Sejam bem-vindos ao Fast News, onde as principais notícias do mundo da WWE você confere aqui. Tá a fim de acompanhar treinamentos de lutas para crianças e adolescentes, então se inscreva agora mesmo no canal da Team Celere e não perca os treinos de Muay Thai, Kickboxing e muitas outras lições. Link na descrição. Bom, galera, no último episódio do All Elite Dynamite ali, Que tivemos ali meio que um especialzinho, alguns títulos em jogo. Temos aí novos campeões de duplas da All Elite. No caso, foi o Keith Lee ao lado do Sreve Strickland, né? O antigo Isaiah Scott Switch da WWE ali, Sreve, sei lá. É Swive na verdade. Sreve. Se não me engano, a pronúncia é Shreve. Mas enfim, o foco não é esse. O foco é que os caras viraram campeões de duplas. Eu estou muito triste porque estava pagando 4 de ODD. Eu quase fui neles. Acabei não querendo apostar nessa luta. Estou muito bolado. Que eu podia ter quadruplicado minha grana. Mas é isso, gente, ó. Mas o que chamou a atenção também foi uma promo bem emocionante do Keith Lee após a vitória ali, né? E não é nem daquelas que dá para zoar aí, né? De Wrestlers motivacional da semana, porque realmente foi séria, né? Ele falou, primeiro, que no ano passado ele passou por momentos difíceis de saúde, onde ele chegou perto de morrer, né? E essa é a primeira vez que ele fala sobre isso publicamente e dá esse detalhe. A gente sabia que em certo momento realmente ele ficou doente, teve complicações lá com o cocada Vitus, né? Mas ao ponto de chegar a morrer, é a primeira vez que ele diz isso, então, pois é, situação complicada, né? E aí ele falou que nessa semana aí, um dos motivos que muita gente tava desconfiando de ele não lutar nesse episódio do Dynamite é porque ele teve um problema particular, né? Porque ele descobriu com um amigo dele, que ele conhece desde 98, há muitos anos, então. Acabou aí tendo um problema, uma doença também. Descobriu que parece que ele tem ali um, um problema de crânio ali, né? E ele ficou bem triste com isso, né? E dedicou a vitória dele ao seu amigo aí, desejando que tudo dê certo para ele, né? É, enfim, é isso. Às vezes a gente precisa também entender, né? Que os lutadores eles têm vida pessoal, eles têm problemas particulares. E nem tudo dá pra eles exporem nas redes sociais ou até mesmo. Aliás, principalmente nas storylines, né? Os seus personagens. Então, é, esses detalhes do cotidiano que a gente tem, eles também têm, né? Então, é, de vez em quando, quando eles desabafam, eu acho que os fãs voltam a entender também esse lado humano por parte deles, né? É, nem tudo é só briga, é só que às vezes. O cara não participa de um show, às vezes o cara some por um tempo, o pessoal já desconfia que, ai, ah, teve algum problema ali no backstage, brigou com não sei quem, às vezes não. Às vezes o cara, na verdade, tá com outro problema para resolver e aí ninguém fala nada porque, primeiro, o cara não quer expor e muito menos a companhia, né? É, enfim. Mas seguindo, gente, como vocês viram, Mention Rose segue aí então, imparável como campeã do NXT. Mais uma vez, aí seguiu com esse título dela. E para definir sua próxima desafiante, terá uma Battle Royale, uma batalha royal de mulheres. 20 mulheres estarão disputando no próximo episódio do NXT 2.0, né? Uh, ainda não foi anunciado nesse momento quais serão essas 20, né? A gente imagina que é praticamente quase todo o roster que temos disponível ali entre as superestrelas do 2.0. Vamos ver se a nossa brasileira lá. A Valentina vai participar, né? Seria legal. Mas já se tem até uma favorita para vencer. Todo mundo já imagina que a Nikita deve ser a próxima desafiante, então, da Mandy Rose, né? Muito tem se falado dela. Por pouco ela não venceu o NXT Breakout. Então, é possível que ela possa definitivamente aí ter um combate contra a Mandy Rose em breve e ganhar uma Battle Royal faz bem o perfil dela, né? Bom, gente, seguinte. Vocês Conhecem, vocês lembram do grande Kali, o Grey Kali, gigante indiano que tivemos na WWE, né? E recentemente foi acusado aí de agressão, né? Disseram aí então, lá no Jornal da Índia, que ele queria teria dado um tapão em um certo camarada, né? E aí tem até o vídeo disso, não mostrando exatamente o tapa, mas mostrando ali então. Uma discussão que ele teve com um cara ali No meio de uma, uma estrada Ele desce do carro, vai pra cima do maluco ali É até amedrontador, né? Ele descendo do carro, aparecendo ali de frente O, o cara até afasta, né? E aí depois o Kali apareceu para se explicar E ele disse que foi o seguinte O cara pediu ali um autógrafo e uma foto O Kali dava dentro do carro Não podia parar pra fazer isso E acabou se recusando E aí o cara ficou com raiva Porque o Kali recusou e começou a xingá-lo, insultá-lo Inclusive, havia ali insultos racistas, segundo o Kali. E aí, o Kali ficou furioso, saiu, foi para cima do cara e lhe deu um tapão ali para aprender a deixar de ser otário, né? Então, assim, se a história do Kali realmente foi verdadeira, eu acho que um tapa ficou barato ainda. Agora, o ser humano que tem a coragem de irritar o Kali, meu amigo, tem que, tem que realmente ter perdido o amor à vida. Porque o Kali, que já matou um, inclusive, por pouco matou outro, né? O cara realmente tem que ter uma coragem imensa pra querer mexer com o Kali, né? Que coisa, que situação, né? Bom, gente, seguinte. Liv Morgan é a nova campeã feminina do SmackDown, como vocês estão vendo aí, né? Ela realmente aí conseguiu ficar aí com esse título do SmackDown já há o quê? Vai completar duas semanas. E a WWE está surpresa com a Liv Morgan. Por quê? Porque está vendo a Liv Morgan ter um aumento de popularidade muito grande, ganhar vários seguidores e começar a vender muita mercadoria. Ela está sendo um sucesso na merchandise. Ou seja, meus amigos, a WWE, olha, quem diria, descobriu que a Liv Morgan tem potencial, hein? Que coisa, hein? Não é... Quem poderia imaginar isso? Né? A gente falando isso há três anos que ela tem potencial e a WWE foi descobrir agora. Né? Ficou surpresa com essa situação né? Ah não, vamos manter ela presa Naquela chatice de Riot Squad né? Com a Hub Riot Ah não, acho que é melhor a gente testar a Nick Ash Que tal né? Aí quando testar a Liv Morgan Meu Deus, a Liv Morgan funciona Que coisa, né É o é um amadorismo que tem lá dentro É brincadeira Tanto que nesse momento, inclusive, a Liv Morgan é favorita No Summer Slam Na casa de apostas a ganhar na Honda Rose Né por incrível que pareça, ela está com o favoritismo dessa luta. Não está nem equilibrado. A Ronda tá quase zebra, né? O que é uma boa para os apostadores aí quererem arriscar na Ronda. Vocês podem dobrar ali o dinheiro de vocês. E a Ronda tem chance sim, de ganhar da Liv Morgan. Não descarto assim a Liv Morgan re é, não reter aí no pay-per-view o seguinte. Porque é a Ronda final, né? Então não, não tem muito o que impedir a Ronda de ganhar da Liv Morgan. Só se a Liv Morgan surpreende e faz uma heel turn que não faria o menor sentido agora da esse cavalo de pau, né? E o Undertaker recentemente numa sessão de autógrafos chamou a atenção mais uma vez aí, né, porque enquanto ele dava os autógrafos, tirava as fotos, vários fãs estavam perguntando, né? E aí, vai rolar mais uma luta? Vai rolar mais uma luta? E ele sempre respondia nunca diga nunca. Só falava isso, nunca diga nunca, nunca diga nunca e nunca diga nunca, né? E aí depois dos autógrafos fizeram uma entrevista com ele e perguntaram para ele por que que você disse nunca diga nunca? E ele disse: "É porque nunca diga nunca." Eu não pretendo voltar aos zingues, mas na WWE você aprende que nunca diga nunca. Então, nunca diga nunca, nunca diga nunca. Ou seja, ele falou nunca diga nunca umas 700 vezes e não é a primeira vez que ele fala nunca diga nunca. O Undertaker, toda vez que pergunta, ele fala nunca diga nunca. No discurso do Hall da Fama, ele falou nunca diga nunca. Na, no documentário que ele fez anunciando a Planetaria, ele disse nunca diga nunca. Antes até de ele aposentar, ele tinha falado nunca diga nunca. Ele já tinha feito, dado a entender que tinha parado antes, lá uns três anos atrás, depois falou nunca diga nunca e realmente. Aconteceu hoje ele voltar os Zinx, então nunca diga nunca. Do Undertaker já tá me irritando, que nunca diga nunca toda hora, sério? Ou sim ou não, Undertaker? Deixa eu claro, você vai voltar ou não vai? Não vai, beleza, a gente respeita, mas para com esse papinha nunca diga nunca, porque nunca diga nunca, nunca diga nunca, nunca, nunca. Nem o Justin Bieber fala nunca diga nunca tantas vezes assim. É, lembrando, a última volta dele foi com o AJ Styles. Na WrestleMania 36, ele acabou não tendo uma luta na frente do público ainda. Então pode ser que em algum momento, seria a única razão plausível na minha opinião, ele possa voltar para fazer um combate na frente do público. Mas não dá para confirmar, mas sempre lembrando, nunca diga nunca.